Parou por quê? Seu Cleide, já passou dos 100 quilômetros, a gente ainda não chegou. Mas tá chegando, rapaz, tá chegando. O valor que eu dei pro senhor foi para rodar 100 quilômetros. Mas tá pertinho, rapaz, nós chega já, tá chegando. O senhor vai ter que dar os 100 reais a mais. Não tem problema não, nós se ajeita. Dinheiro para mim não é problema, chefe. Bom, o senhor conhece a estrada até lá? É por aqui mesmo, vamos seguir em frente aí. Bom, mas você vai me dar 100 reais a mais. Dinheiro para mim não é problema, vamos seguir a viagem. Para aqui, para aqui. Mandou parar por quê, seu Cris? Já chegamos, aqui é o ponto final. Pois graças a Deus que chegamos. Tem mais um pouquinho para nós ir para frente, mas deixa escurecer um pouquinho aí que nós vamos. Oxente, escurecer por quê? Vamos dar só um tempinho aqui para escurecer, só pode chegar lá de noite. Não, rapaz, eu tenho que voltar antes do anoitecer. Que pressa é essa, rapaz? Rapaz, eu tenho que voltar pra casa. Oxe, tu não quer ganhar dinheiro não, menino? Quero sim, meu irmão, mas eu já fiz o meu serviço, eu tenho que voltar pra casa. Olha, dinheiro pra mim não é problema. Eu só posso chegar lá de noite. E por que você só pode chegar lá de noite? É porque eu sou um político muito conhecido na Baixa do Mel. E se eu chegar lá de dia, o pessoal vai me pedir muito dinheiro. Ai, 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 pra me voltar numa estrada de noite dessa, perigosa, pra mim não dá certo não. Não, rapaz, não dorme aí, só vai amanhã, rapaz. Não, não, eu tenho que fazer amanhã. Se acalma, homem. Tu vai dormir lá em casa e amanhã tu vai embora sem pressa. Seu Euclides, o senhor tem um quarto lá pra mim dormir na sua casa? Quarto não, rapaz. Eu tenho lá uma suíte com ar-condicionado e até uma piscina pra você tomar banho. Ah, então sendo assim, eu vou pra sua casa. Esquenta não, rapaz. Eu vou cuidar bem de você. E que horas tem aí? 5 horas. Tá escurecendo, nós chega já. Vou ver que resolver uns problemas, eu venho jazinho. Oxente, seu Cris, o senhor vai me deixar aqui sozinho? Eu volto já, viu? Eu volto já. Você não vai me deixar sozinho aqui não, né? É besta, rapaz. Eu vou estar deixando minhas bolsas aqui, rapaz. Você acha que eu sou pilantra, rapaz? Volto já, rapaz. É eu, Chica. É eu, Zezão. Zezão? É eu, Chica. É eu, Chica. Eu vim pagar teu dinheiro. Zezão, é tu mesmo? É Zezão. Eu vim pagar teu dinheiro, Chica. Zezão, é tu mesmo, Zezão? É eu. Quero falar contigo. Abre a porta. O que que tu vem fazer aqui?
aqui, Zezão? O que, é que tu vai fazer aqui? Eu vim pagar teu dinheiro, mulher. Abra a porta, eu quero entrar, eu preciso falar contigo. Fecha a porta. Como é que tá as coisas por aqui, Chica? Me conta aí as novidades. Tu tá é doido, Zezão, de tá por aqui. O povo tá tudo atrás de tu. Oxente, aqui é minha terra. Eu tenho minhas coisas pra resolver. E tu não pode demorar aqui não, que meu tio tá pra chegar. E tu sabe que tu deve a ele. Calma, mulher. Eu vim pagar a todo mundo. É questão de dias. Pois vambora. Pago logo meu dinheiro. Calma, mulher. Eu tenho umas coisas pra combinar com tu. Tu não disse que veio só me pagar, rapaz? Foi, mas eu queria pedir um favor pra tu. Favor? Chega de favor, rapaz. Eu quero é meu dinheiro. Esqueceu dos favores que eu fiz pra tu, mulher? O tanto que eu te ajudei. Esqueci não, Zezão. O macho também causou muito problema pra eu. Olha, não vamos falar dessas coisas não. Meus problemas eu vim resolver tudo. E que favor é que tu quer deu? Olha, Chico, o negócio é o seguinte. Tem como tu arrumar um lugarzinho aí pra eu e meu motorista dormir aí? Tu tá doido, Zezão? Tu não pode dormir aqui não. Eu não já te falei que meu tio tá morando mais eu? Eita, rapaz. E agora, hein? Onde é que eu vou arrumar um lugar pra mim dormir mais meu motorista, hein? Rápido. Resolvi tudo lá já. E agora, nós vamos pra sua casa? Negão, o negócio não deu certo não, hein? E o que foi? Tá cheio de gente lá em casa. Se eu for pra lá, eu vou me engolir vivo lá, viu? Oxente, nós vamos pra onde agora? Nós vamos dormir ali no posto de gasolina do amigo meu e amanhã cedo nós vamos pra minha fazenda. Seu Cris, mas eu tenho que voltar amanhã de manhã cedinho, hein? Se preocupe não, meu filho. Eu vou pagar você direitinho, viu? Fazer o quê, né? Vamos embora. Seu Cris, o carro não quer pegar não. E agora? Sabe uma coisa? Nós vamos dormir aqui mesmo no carro. Dormir aqui mesmo? Mas aqui é perigoso. Vamos dormir aqui mesmo, rapaz. Aqui é bom. Fazer o quê, né? Cansado. Correria danada.